minhas não falha. Sutizu, conheço o campo de batalha. Cê não entendeu? Bitch é de gangue, bitch é de bang. Hoje cê perde, eu sou um Bomberman explodindo seu sangue. Explode meu sangue, ele é muito bom pra quem rima mal. Porque você vai ver que cê nem é Undertale. Você tá ligado que é espiritual. Cê tá ligado, meu mano? Tá ligado que meu vai ser incrível. Você disse que cê chega rimando, cê chega rimando, mas chegou horrível. Cheguei horrível no nível, sou horrível como filme de horror. No final você não vai entender, porque na base causa sua dor. Você rima desse jeito, cê não entendeu que cê não faz o freestyle. Você é muito fofo, mas quando que você vai mandar 1% de punchline? Por isso que agora você tá sem ideia. Se você não tá escutando essa punchline, é só cala sua boca, escuta o vídeo da plateia. Por isso agora você não frisa. Se você tá olhando, tá dando pra minha peito alguma coisa, tira o bichinho da sua camisa. Esse mano não anima, truta. Hoje você rima e desanima. No final das contas, deixa você tá aqui. Porque se você tem um mastigo em você, passa por cima. Essa é a função, você não entendeu? Agora eu vou mostrando, eu passo por cima. Você faz a plateia gritar, faz a plateia ouvir minha rima. Ela escuta e morça, porque ninguém gosta quando você gosta. Se você rima mal, é incoerente, você tá ligado que vou de costa a costa. Eu vou de costa a costa, cê tá ligado na improvisada. Eu tô rimando de costa a costa e nas minhas costas cê dando facada. Vamos, família, vamos lá, foco na votação. Máxima vibrações pra quem gostou das rimas do Fauzi. Yogi Black. Pode me arrumar só um pouquinho de H2 ovo do água. Trava o beat aí, pô. Cadê a água? Esse bagulho é pique sinistro, pai. Confia, confia, velho. Vou fazer uma pique só poesia. Levanta a mão, família. Posso? Agora. É isso. Vou dar um acompanhar, fica vendo. Esse é gostosinho, hein, barato? Esse daí. Bebe? Eu quero ouvir só o beat e a vibe de vocês, certo? Vem, geral! Você não entendeu? Eu sou intuitivo. Você tá rimando alto, mas verso em diminutivo. Você é coerente, diminutivo, igual as rimas do MC na minha frente, né não? Por isso que eu sinto dó. Melhor do que rimar pra BBB, sou pior, não prior. Não prior, não pior. Rima se toca, né BBB, cê é babaca, bobão e boboca. Faço tudo com B, por isso eu mato no improviso. Dá mais um gole aí, dá mais um gole aí. Dois, fica muito pelão.
Tipo assim, ó. E aí? O que é que há? Ele já acabou, você vai deixar. E aí? O que é que há? Ele te atacou, você vai deixar. Eu não deixava, caralho. Rimas em 3, 2, 1, 2. Eu não vou deixar, eu não vou deixar. Eu vou te matar, tá igual a Ayrton Senna. Só que sem capotou na cara, você tá capotando igual cara com K. Então vem com K, mata o KKK e dando a sua cara, eu dou risada. Não importa o que você faça, nem improviso. O que você faz, mano, é de ter calada. Intercalada do nada, eu jogo a rima ao vento. Não entende que quando eu rimo, eu desempenho. Meu freestyle é 100%. Cara com K, com KKK, você se fodeu, eu sei. Meu freestyle é inglês, eu abri sua mente, sou KKK. Você é Cupus Clã? Que estranho você falar essa fita. Desculpa, mano, você não é meu fã. Vou rimar outra parada. É por isso, mano, que agora eu sou imundo. Eu sou 1% assalariado e 99% vagabundo. 1% do salário não supre as contas que eu faço em casa. E é por isso que eu quero tudo. Eu quero todos com uma improvisada. Cê não entende, cê não vai entender. Acho que agora fatos são reais. Eu troquei o meu salário por barras de ouro porque vale mais. Vale mais. É por isso que cê para no quase. Eu troquei a folhinha da nota de 100 pela folhinha com o seu nome na chave. Então, na moral, a bolinha vem com o seu nome na chave e eu esmagando, Deus no final. Você pode, não entendeu rima intuitiva. Você paga pra ter uma folhinha, eu pego a folhinha ganhando com rima. Essa aqui é a parada, parceiro, cê não entende? Você é moleque, R$100 tá valendo a folhinha. Tá valendo mais nada o rap. Eu tô tipo um terno, por isso que eu sempre rimo com calma. Tô perdendo a vida pro rap, mas eu tô entregando a alma pra ganhar uma alma. Vou pagar, ganhar várias, por isso, mano, cê não assemelhe. Entenda que quando eu rimo contigo, eu não rimo pra ti, mano, eu rimo por eles. Você rima por ele, mas você mata pra ter uma joia. Logo ao ser, você vai perder, porque você é falso, você é uma jibaia. Você fala que troca alma por alma, você não entende rimando, eu já tô no pano. Você trocou o karma pelo karma, olha o karma te cobrando. Muito barulho pra esse terceiro round! Família, votem consciente. Daqui sai o segundo finalista, certo? Votem consciente. Votou pra um, não vota pra outro. Por favor, tamo junto. Eu quero ouvir muito barulho. Pra quem gostou das rimas do Yogi Black. Muito obrigado, a casa agradece. Do Pauzinho. Valeu, família. E vocês lascam, né, mano? Vamos aí, segura. Já segura que o PH vai contar. Não fume K2 na roda, família. Não é bem difícil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 mãos Young Black, certo? 16 mãos Young Black. Mamãe segura para Fauzi. Mano, lembrando que daqui sai o próximo finalista. Maraca, visual. Pauzinho, próxima fase. Aê, muito barulho aqui, mano. Pô, pô, pô!